dia, ao cair da tarde, subi ao monte para ver o pôr do sol quando arde, lá longe, ao entardecer. Qual fascinante horizonte, deslumbrei do sol poente, da crista daquele monte, distante no ocidente. Neste leve entardecer, eu rezei à despedida, para a Deus agradecer por mais um dia de vida. E quando o sol se escondeu, o entardecer termina. Acendem-se então no céu estrelas que o ilumina. E quando a noite pairar sobre a paisagem da serra, ressurge ameno luar para vir dar luz à terra. Momento de inspiração que jamais posso esquecer, da magistral perfeição do mágico entardecer.